E aí agora vamos testar o som ligado na fonte caseira, beleza? Já liguei a fonte no módulo e no toca CD, que é o rádio que era do carro, beleza? Vou deixar ele aqui no meu estabelecimento, então vem comigo. Positivo, negativo, passa por aqui, vem por aqui, e aqui é a fonte caseira. Comprei agora, então tá aqui ligado. E agora do meu rádio, peguei daqui, ó, positivo, vem pra cá, aqui pega o vermelho e o amarelinho do som, e o negativo vem e pega o preto, que é do som, beleza? Tá ligadinho. Opa, ia derrubando aqui. Já está ligadinho aí, ó. Tudo perfeito, tá faltando só a... acho que é a corneta. Botei os pneuzinhos aí, que nem vocês viram, né? Então agora vamos colocar na energia, que ela é 220 e passa para ser 12 volts. Tá ali a tomada. Então vem comigo. Vocês estão vendo aí, né? Sonzinho aqui. Vamos ligar lá na 220. Espero que dê tudo certo. Ligou. Ligou ela. Ligou. E agora vamos ver. Já ligou também o rádio. Só me desculpa aí que ele tá de cabeça para baixo. Mas eu vou ajeitar, viu? Foi na hora que eu fui olhar, eu não prestei atenção, beleza? Então, vamos ver se o rádio já pegou. Vamos ver se a fonte pegou. A fonte não, o módulo pegou também. Isso foi a primeira vez, pessoal. A primeira vez que estou ligando um som de carro. Sempre eu chamar alguém para ligar. Beleza? Então aqui estou ligando na fonte. Pesquisei um pouco, né? Primeiro, para depois fazer, né? Vamos pegar esse celularzinho aqui da Top Açaí Sorvete e vamos fazer um teste, ver se está prestando já. Tá dizendo que está conectado, né? Conectado aí, ó, no som lá. De pegar, ele pegou. Tá pegando só isso aqui. Não tá pegando aqui ainda. Vou dar uma olhadinha, viu? E agora vamos testar se deu certinho, beleza, pessoal? Se deu certinho. Vamos lá. Tá a música pesada aqui. Alta tecnologia em iluminação, cores e imagens. Um som com alta definição. E o que aconteceu? Ele morreu! E aí, galera, tinha dado uma bugada no meu vídeo, mas o som pegou, deu tudo sob controle. Lá tinha dado só um problemazinho num bicho desse tamanho que estava desconectado. Conectei, o bicho ficou show de bola, bombástico, show. O celular tinha descarregado, mas aí cheguei da casa do pai, aí me lembrei, eu falei, vou ver se meu conteúdo tá salvo lá no Quai. Beleza? Curte, comente, compartilha.